Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é eu mostrando a minha slime que eu fiz agora. Eu ia gravar pra vocês eu fazer, mas ou amanhã ou hoje, eu não sei que dia, eu vou gravar pra vocês. E eu tô um pouquinho rouca porque, assim, deixa eu pegar ela aqui. Ó. E, tchau. Depois eu falo pra vocês como eu fiz ela. Não dá pra vocês verem. Pera aí, eu vou fazer um 4. Ah, não deu. Eu tenho vários slimes, mas eu quero mostrar o que eu fiz agora. A minha slime tá tudo ali, ó. Um pouquinho pra cá. Um pouquinho pra cá. Tem uma estante. Não, não é estante. Eu tenho umas 5, sei lá. Já vai deixando seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ativa as notificações clicando no sininho. E... Pera aí. Gente, ó, eu fiz essa slime com cola. Gente, eu nem sei porque... Gente, ó. Eu faço com água bricada, bicarbonato e cola, mas não teve que colocar detergente. Gente, não coloca detergente, que aqui ficou uma merda. Viu? Gente, ó, pra vocês também deixar ela também, né, um pouquinho mais mole, você coloca pasta de dente. Ai, filho de puta. Gente, não coloca muito ativador, coloca ele um pouquinho aqui. Olha que pedra. Eu gastei minha cola toda. E ainda mais é de escola. Ai, filho de água. Mas deixa, né? Ai, susto. Agora o que eu fiz? Tomei banho agora pra ele não precisar entrar debaixo de chuveiro mais tarde, não aguenta de frio. Deixa eu fazer assim. Já lavei meu cabelo agora. Coloquei só um pouquinho só de cola. É, mais cedo. Tá um pouquinho ainda, mas tá bom. Então tá bom, mais tarde eu ligo aí então. Oi, vó. Como é que a senhora tá? Como é que a senhora tá? Oi, fala oi. Oi, vó. Pera aí, cara. Madrinha, tá gravando, viu? Meu canal. Deixa eu mostrar uma foto pra ele da... Nossa. Porque tá caindo sozinho. Não pode deixar ela no chão. Esqueci muito de vocês. Postar um visual. Eu consegui fazer uma concha roxa, né? Eu não sei, vou deixar descansar aqui por 1 hora. Tô brincando, por 1 minuto. Pronto, voltei. Madrinha, quando eu passar mais 1 minuto, você me fala.
fazer um cocô. Fica um pouquinho bonitinho. Nossa, o tamanho das boias. Nossa, gente, que... Space Fox, eles estavam com Pronto, agora eu vou esperar mais um minuto. Assim com a bolha. Não, vontade de fazer... Vontade de relamar. Daqui mais um minutinho e eu já volto. Ai. Aí, que parece que... Nem comi metade. Ih, já passou um minuto. Ai, delícia. Agora ficou bonito. Agora por cá. Dá um pouquinho de nome, tá bom. Agora. Nossa, muito fluffy. Muito. Porque é muito fluffy. Não sei se é muito pouquinho dura. Eu acho que é um pouquinho dura. Às vezes eu colocar um pouquinho só de espuma. Aqui, tem uma pedra. Aqui. Esse cara, ei. Não, isso é gente, tô brincando. Ó, até quando eu estico, devagarinho. Ó. Depois eu vou fazer mais tudo pra vocês. Ai, tem um cabelinho aqui. Vamos tirar mais um minuto. Pera aí, se eu vou fazer só mais um cocôzinho aqui. E agora que não dá mesmo. Pronto, mais um minutinho. Tô com vontade de fazer assim mais cocôzinho. Um, dois, três, então. Peraí. Quando for 12h43 eu volto. Então, você sabe fazer isso aqui, ó. Ainda são 12h42. Quando for 12h43 eu volto. Pronto, já. Nossa, que como esse trem ficou morto. Peraí. Ai, deu mortal. Aqui está morto. Ele tá morto. Cadê o valor? Bem lá pra baixo. Lá vai. Que isso, Madeira? Foi ela, a vovó do reggae. Aí, cara, ficou bem bonitinho. O que é que ele pra não tá mais bonitinho, não, também assim. Ah, eu vou dar apertei. Eu apertei. Ai, agora não vai apertar mais. Tem que ser mais um minuto. Nossa, já passou 3 minutos. Agora já são 12h44.
2h45 eu volto. Já passou 1 minuto, já tá até desmaiado aqui no chão já. Se aqui embaixo tiver um pouquinho bastante. Oi. Madeirão. Oi pessoal, hoje aqui no meu canal vou apresentar pra vocês a Emily que vai fazer um slime. Já fiz, né? Já fiz. E meu canal. O canal da Maia tem canal. Nem sei se já tem vídeo, mas tá bom. Bom demais. Beleza. Mulher! Vamos para mais um. Eu acho que agora vamos para mais alguns minutos. Tiro foi esse. Pum. Ai, gente, acho que ninguém. Música é muito antiga. Nossa, que merda que ficou essa minha frente. 1, 2, 3, 4. Ó o pé de Cinderela aqui, ó. Prontinho. Ai, você cai. Não tem muito colorido. Quantas coisas? E as caretas velhas que estão ali. Irlanda. O quê? Irlanda. Teu amigo? Irlanda. Saber que é isso? País. Orlando. Você não pisa aqui não. Ai. Vai demorar um pouquinho, mas tá bom. Nossa, o tamanho que saiu aqui, cara. Tá bom, muito bom. Uma molinha, depois eu vou colocar essa molinha bem aqui. Não vou colocar agora não. Ai, vou manchar minha mão. Vou manchar minha mão. Tem que manchar minha mão. Ai, tem que manchar minha mão. Foi. Não, foi não. Nossa, foi nem. Já manchou. Já manchou. Oi. Pera aí. Voltei. Tá, deixa eu ir aqui. Ai, Diego. Diego, pia de rapariga. Desculpa porque tu falou essas palavras. Tá bom. Ai, tá manchando minha mão. Não quero que manche minha mão. Vai sair. Sai. Pera. Daqui já tô vendo já. Vamos comendo uns 100 pizzas. Não, tô brincando, 5 pizzas. Ariel. Delícia, Emily. Peraí. Você segura esse slime pra mim. Tá bom. Vai lá, Emily. Tem que comer aqui tudo ali. E se ele não comer, madrinha? Vai lá. E se ele não comer, madrinha? Então. Tô falando com o Ti. Vai lá, Emily. Tá bom, mas eu tô vendo já. Nossa senhora, que rapidez. 7, 8, nossa, nossa senhora. Nossa, meu coração. Então, gente, esse foi o vídeo. Beijo e fui!